Oi, gente, bom dia, tudo bem? Hoje é dia 25 de janeiro, nós estamos aqui em Campos do Jordão ainda. E hoje já tá um dia de sol, então nós vamos poder aproveitar e nós vamos lá no Tarundu. E eu tô fazendo café, vou mostrar aqui pra vocês, vou mostrar também como o dia tá bonito. Aqui já vou fazer o café, já tem o cafezinho. Essa cafeteira já é aqui do lugar. Eu trouxe um coadorzinho, né, pra café. Mas como já tem daqui, eu tô usando daqui. Aqui, ó, coloquei o Nescau. Trouxe uma manteiga de casa. Tem açúcar. Os pãezinhos. E vou colocar ainda o leite, que as crianças gostam de tomar um leite gelado. E olha o sol que tá aqui, olha só na varanda. Olha que lindo o dia. Bem bonito o dia aqui, olha. Ontem tinha os gatinhos brincando aqui, ó. Tinha os filhotinhos. Ai, que bom que abriu o sol. Assim a gente vai poder aproveitar bem o dia. E não tá tão frio também. Então tá uma temperatura gostosa. E o Enzo tá jogando um joguinho na TV. Hoje nós vamos acender a lareira, não vamos, filho? Vamos, à noite. À noite, pra comer marshmallow. Olha, gente, aquele é o hotel que a gente tá, ó, aqui. E bastante gente para aqui pra tirar foto. Ele fica bem assim, bonito assim no meio das árvores, sabe? Ele é bem grande. Olha que lindo. Muito bonito. Esses são os valores das atividades, mas tem o pacote também que você paga e pode usufruir de todos os brinquedos.
cavalo é ali, ó. Reto ali, ó. Olha que legal. A gente nem sabe onde vai, de tanto brinquedo que tem. Vamos ver os cavalinhos aqui, vamos ver. Vamos ver aqui, vamos ver, vamos ver. Vem ver, Enzo, aqui desse lado, filho. Ah, Derek. Passa a mão, devagarinho, vamos ver. Não na boca. Que lindo! Tem um virado com a bunda. Ah, gente, ele gosta de carinho. Ai, Enzo, que gostoso, filho. Esse eu acho que ele não gosta, não. Ai, que delícia. E esse, será que gosta? Vamos ver. Gosta também, um pouquinho. Que lindo. Ah, mas ó, tem recadinho aqui, hein? Nós estamos errando aqui, ó. Olha o recadinho. Todo mundo leu? Não. Depois que eu passei que eu vi também. Não tocar nos cavalos. Por quê? Porque pode ser que ele é bonzinho, mas pode ser que ele morda. A gente não leu o recado, tá vendo? Vamos ficar perto do cavalo para tirar foto? Vai agendar para andar de cavalo. Olha quantos. Bem bonito aqui, né, gente? Nossa, muito bonito. Tentar aproveitar todos os brinquedos aqui. Aqui outro. Aqui. Aqui, ó. Que bonitinho. Será que esse aqui é passeio também? Não, é 4,40. 4,40? Tá bom. Cadê as crianças para poder marcar? Vai lá, Derek, na fila com o Enzo. Comida, 9,80. 98 quilos. Como? R$98 o quilo? Nossa. Vamos pensar então sobre o almoço. Fica aqui na fila, onde que é? Acho que entra lá, Derek, ó. Sem ar, filho. Põe o tênis, amor. Realmente eu saí. Gostou?
voz alta. É? A gente grita alto, mas a gente fica sem ar. É. Quase. Delícia, gostou? Quanto que é? 75 só uma descida, só a fly e 130 para ir e voltar aqui. Mesmo ela? Pequena esse valor? Ela não tem passaporte? Uma tabelinha. Patinação no gelo. Quer pegar gelo? Ainda bem que Tá lá, ó. É que ele tem que manter o equilíbrio do corpo dele, ó. Olha, tá conseguindo. Ups! segurar na borda. E as crianças estão evoluindo ali, ó. Na patinação. O Enzo já deixou o apoio. Mas o Deco tá conseguindo andar, ó. Olha! Uma piscadinha. O que você achou, amor? O que você achou? Agora no final você conseguiu, hein? Vamos ver o que é esse tubo insano. O que será que é? Olha o arborismo. Escorrega. Será que é um escorrega, filho? É um escorrega. Escorrega? Vamos tirar
Vamos testar, né? Será que você vai poder entrar? Ah, e o arborismo também é aqui, ó. Uma cobra. Uma cobra. Cobra? Ai, tem uns coisinhos lá em cima, uns bug, ó. A tirolesa, o Enzo já foi, depois você vai também. Peraí, não vou responder aqui. Dá aqui o saquinho, Derek. Ela dá pulseirinha pra moça? Melhor medir. Primeiro eu vou te medir, tá? Vai descer, né? Foi primeiro ou veio depois? Acho que sobe lá em cima, não. É muito rápido. Demora mais pra subir do que pra descer. Delícia, hein, filho? Você vai de novo? Então aproveita. Muito rápido, dá pra minha barriga. Então vai, pode ir. Sobe lá. Parece uma lagarta. Parece uma lagartinha. Ai, que barato. Delícia, filho? É delícia? De lá. Ai, que barato. Agora vamos no arborismo. Vamos fazer o seguinte pra mim, ó. Faz uma fila. Derek, amor? Olha só o passeio de cavalo. Eles vão lá por trás e voltam com um guia. Oh. Lindo esse cavalinho branco, hein? Ele é pintado. Bonito. Ele se coça.
Bom passeio! Tchau! Aqui, ó! O Enzo tá indo nesse aqui, ó. Boia Cross. Enquanto o Derek tá lá no cavalo. Grande. Grande. Pode filmar ali? Pode? Que legal! O cara não vai. É muito legal. Deve que ele tá aqui. Ele vai vir já. Ele joga uma aguinha ali, ó. Ah, é? Pra poder escorregar melhor, eu acho. Não, é pra você se molhar mesmo. Ah, é? Não, pô, não é tirolesa. Não, boneco. Olha que linda essa imagem, né? Bonito. Estamos esperando o Derek que vai chegar por aqui. Cavalo, se ele for, te dou parabéns. Então. Ah, já estão voltando. Vamos ver se a gente enxerga o Derek. Por último. É, vai mais devagar, né? Por último. Vai mais devagar. Olha só! Tá sozinho segurando o cavalo. O cavalo já sai das trilhas. É. O moço tá ajudando ele. Acho que o moço tá ajudando. Amor! Foi legal? Sério? Legal, hein? Que legal! Nossa, filho, que legal! Tem muita lama, amor. Você não guiou sozinho o cavalo? Tá certo. O pé no bumbum do cavalo. E ele tá passando a mão no cavalo, olha que bonitinho. Foi corajoso. O Enzo não quis ir mesmo, não porque ele tava com medo, mas ele não quis ir. Fala obrigado pro cavalo. Filho, fala obrigado pro cavalo de te levar, filho. Vem aqui, amor. Parabéns! Cavalinho, foi gostoso, hein? Você foi no meio da floresta? Me conta, como foi? Teve que, depois no final, teve que voltar, mas lá tava cheio de lama, sério. Lama molhada mesmo. Nossa, bem molhado então. O cavalo teve que pisar na lama. Afundou a pata? Hã? Afundou a pata do cavalo? Não? Não afundou. Ah, então tá bom. Parabéns. Vamos lá nos outros? Então vamos. Não, mas demorou. Demorou? Demorou porque os cavalos andavam devagar. Deixa pra e às tirar. vezes ele andava rápido. Ah, entendi. Então tá bom. Agora é o Derek aqui na tirolesa, ó. Delícia! Agora o Enzo vai descer na tirolesa maior. Tava com medo, mas foi.
Conheço lá de Filho! Ai, que é ele? É sim! Que corajoso! Que legal! Vez do Derek. É legal! Uia! Olha aqui, ó. Muito legal, aproveita de novo. É muito legal. É legal, né? Então vai. Vamos esperar o Enzo descer lá, né? Agora na tirolesa média. Ah, já até aproveitou rolar nas bolinhas. Às 6 horas que sobe. Será? Olha, Só que diz que ele não vai, né? que legal. Só que ele não vai, né? Ele só sobe e desce, né? Do lado de cá? Parabéns, filho! Pena que esse não tá funcionando, né? Que é o de tinta, ó. Que legal aqui. Vamos ver se tá em manutenção. Agora o Derek vai nesse. A Vivi é um caçador. Você vai querer, Maria? Você vai fazer o caçador também? Ó! Nossa, hein? Vai que tem bolinha aí. Agora vamos na tirolesa grande. Tem nem um dia que foi. Olha essas crianças lá em cima. Todos os dias. Aberto todos os dias? Foi, né? E acho que não foi. Olha lá, olha lá. Muito bem! Isso aí, Isso aí. filho! Olha que tamanho, gente! Oh, meu Deus! Delícia!
Olha que legal aqui à noite. Iluminado. Papai Noel. E as crianças vão descer lá de novo. Gente, estamos indo embora aqui do Tarundu. Foi tão legal. Quem gostou? Eu! Ficaram até agora, foram 2 vezes. O Enzo foi 3, né, filho? 3 vezes o Enzo foi na tirolesa maior. E o Derek foi 2. Só não conseguimos andar do bug, né? Que já tinha fechado. Chegamos, tinha acabado de fechar. Mas valeu muito a pena, não valeu? Né? A mãe ficou lá sentadinha, aproveitando, a gente também. Verdade. Quem curtiu foi as crianças mesmo. Então espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai jantar e eu vou mostrar pra vocês. E vamos jantar aqui na FEPESP de Campos do Jordão. Vamos ver se vai. Tá boa, né, a quantidade de comida, porque chegamos 15 minutinhos antes de fechar. Mas eu acho que sim. Olha, tomamos um banho aqui com a lareira e a gente vai comer o quê? Marshmallow no palitinho. A gente tem chocolate. Aí tem a bolachinha. O pai tá no banho, filho. Aí eu compro essa. O s'mores que a gente fala, quando a gente já comeu nos Estados Unidos, na Disney, né, que a gente comeu os s'mores, é com uma bolacha específica, é um chocolatinho da Hershey's, né? Como aqui no Brasil a gente não tem aquela bolacha específica, eu inventei com essa aqui de leite. Aí a gente usa as bolachinhas de leite, a gente derrete o marshmallow na lareira e coloca um chocolatinho. Vamos comer, amores? Então vamos. Muita fome já. Aí, já separei. Vamos colocar, então, no palitinho. Você já colocou, Derek? Não muito perto, hein, filho? Vai girando o marshmallow, tá? Mais longe. Tá muito quente, né, filho? Abaixa um pouquinho perto do fogo. Ai, que dói, né? É quente, tá muito quente. Nem deu tempo do marshmallow derreter. É que tá bem quente aqui, né? Não, chocolatinho também pode passar? Não, nós vamos montar. Peraí que eu vou te ensinar. Tá quente? Muito quente, né, filho? Palito? A gente puxa. Nossa, já tá quente. Vai derreter, filho.
Marshmallow derretido. O chocolate também tinha que derreter junto aqui, ó. Mas é muito bom, dá pra fazer no fogão também. Na boca do fogão.